interessante uma passagem que tem em 1 Tessalonicenses, capítulo 1, versículo 6. Ela diz assim: E vós fostes feitos nossos imitadores e do Senhor, nossos imitadores dos apóstolos, do Senhor, recebendo a palavra em muita tribulação, com gozo do Espírito Santo. Olha que interessante, quanta coisa você encontra nesse versículo. Uma, que eles haviam, os tessalonicenses sofreram muito para receber a palavra de Deus, porque eles estavam cercados de pagãos, em meio a templos pagãos, em meio à sabedoria também dos homens, a sabedoria grega, né, que até hoje se estuda nas escolas. Eu mesmo citei Platão aí, quando falei da democracia, mas eles estavam, então, no suprassumo da civilização da sua época. Então, quando eles receberam a palavra de Deus, teve muita oposição, teve muita gente que perdeu casa, teve muita separação. Mulher largou de marido, marido largou de mulher, filhos que foram postos para fora de casa. Por quê? Porque isso acontece até hoje. Eu acredito que cada um aqui tem uma história para contar nesse sentido, do que aconteceu na sua vida quando Cristo entrou na sua vida e outras pessoas saíram. Não é assim que acontece? Isso é a história de muitos, né? Cristo entra, pronto, sai. Sai às vezes o esposo, sai a esposa, saem filhos, saem pais, porque Cristo entra. É como quando você ilumina um lugar, as coisas que não aceitam a luz, elas fogem. Vá ao meio do mato, levanta uma pedra que está lá na grama, assim, ó. O que acontece? Você levanta a pedra, tá cheio de lacraia, de escorpião, de aranha. Na mesma hora que a luz bate nelas, elas correm tudo para se enfiar embaixo de outras pedras, porque elas não gostam da luz. E um crente hoje é luz do mundo, começando na sua casa. E aqui ainda é maciota, aqui no Brasil, porque nos anos recentes teve uma irmã jovem que se converteu na Índia, congregada lá com os irmãos ao nome do Senhor somente, e o marido matou a mulher. Matou, porque ela se recusou a fazer ofertas aos deuses hindus. Então ele matou a mulher. E teve outro caso também, um jovem, que também estava congregado ao nome do Senhor na Índia. Ele se recusou também, se recusava continuamente a fazer as oferendas, né, que aquelas religiões têm oferenda para tudo, né? Só adora a vaca, aquela coisa toda. O irmão dele, o próprio irmão dele, irmão biológico, o matou e pôs fogo na casa dele. Quer dizer, não é fácil você ser cristão em algumas partes do mundo, né? Países muçulmanos, países budistas, não é fácil, não. A perseguição é grande. Então imagina esses tessalonicenses, porque eles estavam em circunstâncias semelhantes a você se converter hoje no país muçulmano, por exemplo. Dizer que é cristão no país muçulmano, você vai sofrer, tem alguns países vai ser preso. Tem países que matam a pessoa. Então aqui nós encontramos no versículo 6 de 1 Tessalonicenses, esses irmãos, eles receberam a palavra em muita tribulação. Em muita tribulação. Mas com gozo do Espírito Santo. Como assim? Você está sofrendo e está alegre? Só em psiquiatra, então, porque como é que pode esse negócio? Sofrimento e alegria? Só se alguém for, né, gostar de apanhar. Mas é isso que acontece na vida de um crente. Mesmo em meio ao sofrimento, ao fogo da tribulação, do problema, das dificuldades, nós temos o Espírito Santo em nós que nos traz alegria, que nos consola. Por isso que ele é chamado de consolador. Ele é chamado de confortador, de consolador. Ele consola o coração do crente. Ele que traz gozo, traz alegria, uma alegria que o mundo não pode entender. O mundo não pode entender uma alegria. Eu acho difícil. Às vezes eu encontro algum irmão em Cristo que não é alegre, né? Está sempre assim,
resmungando das coisas, ó dia, ó vida, não vai dar certo. Está faltando um parafuso cristão na vida dessa pessoa. Porque o cristão, ele vive alegre. Pensa assim, você foi escolhido antes da fundação do mundo. Não tem aí os concursos de Miss, que as mocinhas querem ser escolhidas, querem ser eleitas, Miss Brasil, Miss Universo, Miss não sei o quê. Imagina você ser eleito antes da fundação do mundo. Quando Deus nem sabia se você ia ser bonito ou feio, né? Por assim dizer. É muito diferente do concurso de Miss, que a beleza acaba. Deus nos escolheu antes da fundação do mundo para que fôssemos santos, irrepreensíveis e em amor. E nos predestinou para filhos de adoção, fala em Efésios capítulo 1. Então, isso é ganhar o grande prêmio. O grande prêmio não, o universal prêmio. O prêmio eterno. Você ter sido escolhido antes da fundação do mundo e depois você descobre que foi levado a Cristo por um funil. Você tentava sair para cá, sair para lá, tal, mas o Senhor ia cercando, até que um dia você dobrou o joelho e confessou a Cristo, a Senhor Jesus, como seu Senhor e seu Salvador, e recebeu o Espírito Santo, foi selado com o Espírito Santo a promessa. Ô, Mário, mas é em que igreja que tem que ir para acontecer isso? Nenhuma igreja. Vai falar.